bom dia. Nesta segunda-feira, às 11 horas da manhã, a presidenta Dilma Rousseff assina aqui no Palácio do Planalto o contrato de concessão do Campo de Libra, na Bacia de Santos. A área tem o equivalente a 1.500 quilômetros quadrados de extensão. O leilão para a exploração desse campo de petróleo, que é o primeiro do pré-sal, ocorreu em outubro. O consórcio vencedor vai ter que pagar um bônus de assinatura de 15 bilhões de reais. Bom, e vão ser aplicados 75% dos royalties do pré-sal em educação e 25% na saúde. A estimativa da Agência Nacional do Petróleo é que o campo de Libra seja capaz de gerar cerca de 300 bilhões de reais em royalties ao longo de 30 anos de produção. Ana Gabriela Salles, direto do Planalto.